Bob Lazar foi um engenheiro que trouxe, no final dos anos 80, informações valiosas para a ufologia. Muitas perguntas não obtiveram as respostas esperadas, mas às testemunhas OVNI foi permitido que ampliassem seus horizontes, no sentido de entender um pouco de como seria possível o movimento dos OVNIs que observavam no céu. Assim como hoje, as testemunhas viam os OVNIs fazendo movimentos impossíveis, com curvas bruscas que matariam facilmente qualquer ser humano, levando-se em conta que eram apenas aeronaves comuns. Mas, naquela época, e ainda hoje, sabemos que os voos em zigue-zague, arrancamentos em alta velocidade mesmo para aviões a jato, invisibilidade, reaparecimentos imediatos em pontos distintos do horizonte, ou movimentos constantemente sinuosos, são inconcebíveis para nossas aeronaves. Bob Lazar desenvolveu sua trajetória precisamente em 1988, quando foi contratado para trabalhar em projetos especiais na área de testes da base aérea de Nellis, porém em local bem distante dela, ao qual somente tinha acesso o pessoal devidamente autorizado. Neste local, ele se envolveu em uma atividade ultra-sigilosa, associada a um projeto denominado Galileu. Esse projeto era especificamente destinado ao estudo e avaliação quanto às formas de propulsão dos diversos tipos de discos voadores ali guardados e que de alguma forma vieram a se tornar propriedades do governo americano. Em princípio, Lazar foi alocado para atuação no sistema de reação, propulsão ou gravidade de uma das tais supostas naves, recuperada de forma intacta. Nos diversos documentos aos quais tiver acesso, pôde efetivamente examinar dezenas de fotografias de outras máquinas possivelmente extraterrestres recuperadas. Além disso, também conseguiu informações pertinentes às conclusões dos técnicos que o tinham precedido nessas atividades. No seu interior achavam-se pequenos assentos, impossíveis de serem utilizados por humanos comuns. O teto parecia também ser excessivamente baixo, obrigando-o a se curvar em alguns pontos da estrutura. Inexistiam ângulos retos, bem corriqueiros na maioria dos meios de transporte dos anos 80, apenas formas bem arredondadas e suaves. O tão esperado sistema de propulsão era composto por algo que se assemelhava a um reator nuclear, que produzia antimatéria e reagia com a matéria através de uma espécie de aniquilação, algo já bem conhecido no material de estudo em física e astronomia. Esse sistema de propulsão possuía dimensões muito pequenas. Dotava de 30 cm de altura por apenas 45 cm de diâmetro. Ele se situava em uma região central da estrutura em forma de disco e operava harmoniosamente, em função dos padrões estruturais do próprio aparelho. Segundo Lazar, a forma como este dispositivo acelerava prótons no reator e a maneira como o calor era convertido em um certo tipo de eletricidade fazia-se incrivelmente uniforme. Obtendo assim uma eficácia dinâmica que atingia aos 100% de sua capacidade, estando, portanto, muito à frente daquilo que iremos conhecer nos próximos 2 ou 3 séculos. Opinião de Lazar que se tornaria condizente com documentos aos quais ele teve acesso
que diziam que estas naves eram provenientes de civilizações muitos milênios adiante da nossa. Neste contexto, este insólito mini-reator mostrou ser alimentado por um tipo de elemento não existente na Terra. Após proceder extensas pesquisas relativas à tabela periódica dos elementos e à sua associação ou interação com o estranho propulsor, Robert Lazar constatou que ele não se ligava de forma alguma àquilo que já era conhecido. Portanto, para fins de atribuição de uma identidade, os membros de sua equipe de estudos batizaram-no de Elemento 115. Estranhamente, para o elemento inteiramente novo, demonstrou ser de fato possuidor de notáveis propriedades. Tornava-se em alguns momentos estável e deixava de ser radioativo. Ele poderia ser utilizado no interior do reator como propelente e também como gerador de campos energéticos, os quais, por sua vez, eram aumentados ou amplificados pelos campos gravitacionais gerados pela própria estrutura. Foi encontrada uma grande quantidade deste novo elemento no interior daquele objeto, sob a forma de reduzidos discos destacáveis, a partir dos quais pequenos pedaços triangulares permitiam ser retirados para fins de alimentação do reator. Esses pequenos triângulos eram dotados de tonalidade alaranjada e extremamente pesados. Eram manuseados com muita cautela pelos cientistas envolvidos na Operação Galileu, muito embora não aparentassem emitir radioatividade. Aqueles mais estudados na questão OVNI podem reconhecer o nome Bob Lazar. Ele alegou ter trabalhado em 1988 e 1989 como físico na Área S4, alegadamente localizado no Lago Papoose, ao sudoeste da então secreta Área 51, próximo ao Lago Seco Groom, em Nevada, Estados Unidos. De acordo com Lazar, S4 serve como um local militar escondido para o estudo e pesquisa de espaçonaves extraterrestres ou discos voadores usando engenharia reversa. Lazar disse que viu 9 diferentes veículos extraterrestres lá e forneceu informações detalhadas sobre o modo de propulsão e outros detalhes técnicos de um veículo em forma de disco que ele chamou de modelo de esporte. A credibilidade de Lazar foi desafiada depois que foi descoberto que as escolas que ele deveria ter assistido não tinham nenhum registro dele, enquanto outros na comunidade científica não tinham memória de tê-lo encontrado. Os partidários de Lazar contestam que as credenciais e a história de Lazar foram sabotadas para criar as próprias questões de credibilidade que seus críticos enfatizaram. Para a propulsão de veículos estudados,
Bob Lazar afirma que o elemento atômico 115 serviu como combustível nuclear. O elemento 115, temporariamente denominado Unum Pentium, proporcionou uma fonte de energia que produziria efeitos antigravidade sob bombardeamento de prótons, juntamente com a antimatéria para a produção de energia. Como o intenso campo de força nuclear forte do núcleo do elemento 115 seria amplificado adequadamente, o efeito gravitacional em larga escala resultante seria uma distorção ou uma urdidura do espaço-tempo que, na verdade, encurtaria muito a distância e o tempo da viagem para um destino. Agora, um novo jogo de experimentos apoia a descoberta de um desses elementos. Uma equipe internacional de físicos sintetizaram este elemento com 115 prótons no acelerador GSI da Alemanha. Então, não é a primeira vez que um grupo de pesquisa sintetiza um elemento. Uma equipe de cientistas russos e americanos fizeram um Unupentium pela primeira vez no início dos anos 2000, e publicaram um trabalho sobre isto em 2006. No entanto, no momento, a IUPAC não considerou que há evidência suficiente para reconhecer oficialmente o nome Unupentium. Os novos estudos de SI seriam mais um passo em direção ao reconhecimento oficial. Porque dizemos que as pessoas sintetizaram ou fabricaram no Pentium que elas o descobriram? Bem, como outros elementos superpesados, o Unum Pentium só pode existir quando as pessoas desempenham experimentos para criá-lo. Ele é um elemento inteiramente sintético. E também, você não pode fabricá-lo em qualquer laboratório. A criação dos elementos mais pesados que o urânio, que é o elemento mais pesado que ocorre naturalmente na Terra e contém 92 prótons, requer reações de fusão, reações nucleares ou outras reações químicas altamente especializadas. Antes do Unum Pentium, o acelerador GSI havia criado 6 elementos sintéticos com mais prótons do que o urânio. Para fazer o Unum Pentium, a equipe de físicos que trabalha na GSI bombardeou uma fina camada de amerício, outro elemento sintético com 95 prótons, com íons de cálcio que tem 20 prótons cada. O bombardeamento funde um núcleo de átomos de amerício com o núcleo dos átomos de cálcio, para fazer um novo núcleo único de 115 prótons. Como todos os elementos sintéticos superpesados, o Unum Pentium decai rapidamente. Átomos de Unum Pentium que os pesquisadores fizeram para o anúncio de 2006 duraram apenas de 30 a 80 milissegundos. De acordo com Lazar, a S4 serve como uma localização militar oculta para o estudo e pesquisa de naves extraterrestres ou discos voadores que utilizariam engenharia reversa. Lazar diz ter visto 9 veículos extraterrestres e forneceu informação detalhada sobre o modo de propulsão, bem como outros detalhes técnicos de um veículo no formato de disco, que ele chamou de modelo Sport. Para a propulsão dos veículos estudados, Bob Lazar alega que o elemento atômico 115 serviu como combustível nuclear. O elemento 115 alegadamente forneceu uma fonte de energia que produziria os efeitos da gravidade sobre o bombardeio de prótons junto com a antimatéria para a produção de energia.
À medida que o intenso campo de força nuclear do núcleo do elemento 115 seria apropriadamente amplificado, o resultante efeito gravitacional em grande escala seria uma distorção ou dobramento do espaço-tempo, que, em efeito, encurtaria grandemente a distância e tempo de viagem até um determinado destino. Estudo confirma que o teórico elemento 115 existe. Pesquisadores confirmam a existência deste elemento sintético no novo estudo de acelerador. Pergunta-se então se isto seria o suficiente para dar ao Uno Paint um reconhecimento oficial e com um novo nome. Lazar começou a sua exploração neste tema precisamente em 1988, quando foi contratado para trabalhar em projetos especiais na área de testes da base aérea de Nellis, porém, em local bem distante dela, ao qual somente tinha acesso o pessoal devidamente autorizado, onde se engajou numa atividade ultra sigilosa associada a um projeto denominado Galileu. Este projeto era especificamente destinado ao estudo e avaliação quanto às normas de propulsão dos diversos tipos de discos voadores que estariam ali guardados e que, de alguma forma, vieram a se tornar propriedades do governo americano. Em princípio, Lazar ficou alocado para atuação no sistema de reação ou propulsão ou gravidade de uma dessas supostas naves, recuperada intacta. Nos diversos documentos aos quais tiver acesso, pôde efetivamente examinar dezenas de fotografias de outras máquinas potencialmente extraterrestres recuperadas, além de informações pertinentes às conclusões dos técnicos que o haviam precedido nestas atividades. Debaixo de um rígido esquema de segurança, Lazar e outros cientistas dedicavam-se à procura da solução para o grande mistério representado pelo mecanismo ou sistema que impulsionava estes objetos. Robert Lazar teria chegado a penetrar no interior do OVNI, o qual estudava. Relatou que este possuía 3,5 metros de altura por 15 metros de diâmetro. Sua constituição seria semelhante ao aço ou alumínio polido, porém, de um material extremamente resistente e desconhecido. Nele, não se viam emendas ou arrebites. Parecia ter sido moldado em uma única peça, talvez por sistema de injeção, assim como são feitos artefatos plásticos. O tão esperado sistema de propulsão era composto por algo que se assemelhava a um reator nuclear. Ele estaria produzindo antimatéria e reagindo com a matéria através de uma espécie de aniquilação. Possuía reduzidas dimensões, cerca de 30 cm de altura por apenas 45 cm de diâmetro. O artefato tecnológico se situava em uma região central do disco, operando harmoniosamente em função dos padrões estruturais do próprio aparelho. Segundo Lazar, a forma como este dispositivo acelerava prótons no reator e a maneira como o calor era convertido em um certo tipo de eletricidade faziam-se incrivelmente uniformes, obtendo assim uma eficácia dinâmica que atingia aos 100% da sua capacidade, estando, portanto, muito à frente daquilo que imaginamos conhecer
nos próximos 2 ou 3 séculos. Opinião que, para ele, seria procedente, uma vez que os documentos aos quais tiver acesso diziam que essas naves seriam provenientes de civilizações muitos milênios adiante da nossa. Esse insólito mini-reator mostrou ser alimentado por um tipo de elemento não existente na Terra. Após proceder extensas pesquisas relativas à tabela periódica dos elementos e à sua associação ou interação com o estranho propulsor, Robert Lazar constatou que ele não se ligava de forma alguma àquilo que era conhecido. Para fins de atribuição de uma identidade, os membros da sua equipe de estudos batizaram-no Elemento 115. Tal elemento inteiramente novo demonstrou de fato ser possuidor de notáveis propriedades. Tornava-se em alguns momentos estável e deixava de ser radioativo. Podia ser utilizado no interior do reator como propelente e também como gerador de campos energéticos, os quais por sua vez eram aumentados ou amplificados pelos campos gravitacionais gerados pela própria nave ou estrutura, como queira chamar. Foi encontrada uma grande quantidade deste curioso elemento no interior daquele OVNI, sob a forma de reduzidos discos destacáveis, a partir dos quais pequenos pedaços triangulares poderiam ser retirados para fins de alimentação do reator. Esses pequenos triângulos eram dotados de tonalidade em cor laranja e extremamente pesados, sendo manuseados com muita cautela pelos cientistas envolvidos na Operação Galileu, muito embora não aparentassem emitir radioatividade.
é praticamente inerente ao elemento 115 e a sua possibilidade de uso em discos voadores, com as experiências compartilhadas conosco por Bob Lazar. Mas antes de continuarmos com ele, é necessário falar um pouco mais sobre este elemento. O elemento 115 é um elemento radioativo, pesado e que não existe na natureza, embora tenha sido artificialmente sintetizado, com cerca de 50 átomos produzidos ou suspeitos de terem sido produzidos desde então. Em dezembro de 2015, foi reconhecido como um dos 4 novos elementos pelo Grupo de Trabalho Conjunto dos Organismos Científicos Internacionais IUPAC, e IUPAP. Em 28 de novembro de 2016, foi nomeado oficialmente como moscóvio. Na mesma época, se pôde chegar, por exemplo, ao elemento 118, que foi chamado oganésono. Como o moscóvio é um elemento muito pesado e instável, é muito improvável que exista em quantidades suficientes e com estabilidade suficiente para participar de reações químicas. No entanto, é possível prever suas propriedades com base nas outras tendências mostradas na tabela periódica. Faz parte do grupo 15 da tabela periódica, principalmente conhecida por conter nitrogênio e fósforo. Também é mais provável existirem propriedades semelhantes ao bismuto, com efeitos relativistas para alterar as energias relativas de elétrons em elementos muito pesados. Assim, enquanto nitrogênio, fósforo e arsênio exibem uma gama de estados de oxidação até 5 elétrons perdidos, é provável que o moscóvio vá até ao estado de oxidação 3. Embora o estado de oxidação 1 seja raro nos elementos entre azoto e bismuto, prevê-se que o moscóvio tenha um estado de oxidação 1 relativamente estável. Após a ionização dessa carga de mais 1, espera-se que o raio de moscóvio encolha cerca de 5 vezes mais do que a ionização análoga de bismuto e espera-se que tenha propriedades mais próximas do tálio do que o conhecido, mas raro, bismuto. Tudo isso envolveria apenas os profissionais da física e da química, se não fosse por Bob Lazar, que a introduziu na tradição UFO. Segundo ele, elemento 115 é usado em motores OVNI para gerar antigravidade. Alguns acreditam que se cientistas tivessem prosseguido com a ideia de Lazar, poderiam ter verificado a autenticidade de suas histórias. Se o elemento 115 fosse sintetizado e demonstrado ser capaz de alimentar motores antigravidade, Lazar seria provado correto. Neste contexto, sabemos que há protocolos oficiais para divulgação que não seria dada deliberadamente e menos ainda por altruísmo.
Bob Lazar possui um website que trata de produtos químicos e nas vendas de elementos. Alguns se utilizam disso para desconfiar de suas antigas afirmações, dizendo que ele seria esperto bastante para manipular o número do elemento descoberto no auge de sua fama, a fim de utilizá-la durante qualquer tipo de averiguação. Até o momento deste vídeo, não há indícios de nenhuma divulgação de experiências feitas sobre qualquer um destes elementos já registrados que os relacione com as experiências de Lazar. Anteriormente se acreditava, o reator do disco usa um combustível que não ocorre naturalmente na Terra. Ele é um elemento super pesado, estável, com um número atômico de 115 e não aparece em nosso gráfico periódico. Desde as alegações de Lazar no final dos anos 80, o elemento 115 habitou o imaginário dos pesquisadores em ufologia. Ele poderia trazer a solução definitiva para explicar o movimento das naves vistas por pessoas em todo o mundo. Naves estas que poderiam parar ou se deslocar bruscamente, demonstrando ignorar as limitações da nossa atmosfera. Mas isto era algo que não possuía força, devido ao fato de não se possuir indícios de que algum dia ele seria considerado como um elemento aceito academicamente. Isto estava prestes a mudar. Em 2015, uma equipe de cientistas americanos e russos descobriu os elementos 113 e 115. O elemento 115 teria um tempo de decaimento de dezenas de milissegundos. É defendido que não há nenhuma maneira de parar um elemento de decadência. É verdade que há uma ilha de estabilidade hipotética, na qual os elementos maciços são estáveis. Isso é devido a uma configuração hipotética de prótons ou nêutrons estáveis no núcleo. No entanto, isso não foi observado no elemento 115. A ilha hipotética de estabilidade é projetada para ocorrer em isótopos com cerca de 114 prótons e 184 nêutrons. No entanto, ele tem apenas de 172 a 173 nêutrons nos decaimentos registrados. Música.
apenas pouquíssimos elementos têm 12 ou mais isótopos, e estes elementos são de um grupo diferente do elemento 115. É por isso que não seria provável que o elemento 115 pudesse atingir a ilha de estabilidade. Por muito tempo, ignorando-se a tabela periódica, o elemento 115 tem sido alvo de ideias falsas acerca de sua real utilização até o momento. Soma-se a isto as ligações dessa substância às afirmações de Bob Lazar, que o relacionava a discos voadores, ainda não aceitos oficialmente. Resultantemente, muito se duvidou de sua existência como elemento palpável. Contudo, a partir de sua apresentação oficial em 2015, podemos ter evidências de que ele realmente existe. Um grupo liderado por Dirk Rudolf, da Universidade de Lund, na Suécia, relata a criação de 30 átomos do elemento 115, informalmente chamando-o um Pentium. Muitos anos, se falou muito sobre o elemento 115 nos meios ufológicos, devido às denúncias de Bob Lazar acerca da então misteriosa Área 51. 25 anos depois, uma nova descoberta traria ao mundo informações sobre este elemento que poderiam validar as alegações de Lazar, até então ouvidas apenas entre pesquisadores da ufologia. Graças ao trabalho de químicos na Universidade de Lund, na Suécia, um novo elemento tomou assento na tabela periódica. Elemento 115, ou o Pentium, como é atualmente conhecido. A palavra Pentium é uma junção em grego e latim para o número 115. Este elemento é um dos elementos mais pesados já criados. Extremamente raros, provavelmente só ocorre na natureza alguns milissegundos após uma estrela se tornar uma supernova. O elemento de maior número atômico que ocorre facilmente na natureza é o urânio, com 92 prótons. Todo elemento acima dele, incluindo plutônio, amerício e astênio, só pode ser criado através de processos como a fusão ou ser bombardeado com nêutrons. Grandes quantidades de amerício, por exemplo, são produzidas quando urânio e plutônio são bombardeados por nêutrons em um reator nuclear. No laboratório, a maioria dos elementos superpesados são criados pela fusão de elementos mais leves em um acelerador de partículas. Quanto à razão pela qual os químicos criam elementos superpesados, há uma série de razões. Uma delas pode estar na concorrência entre Rússia e os Estados Unidos. Mais importante ainda, porém, há uma ciência a ser obtida a partir de tais experiências. A cada novo elemento que descobrimos, nosso conhecimento da tabela periódica, e assim o universo, aumenta.
O simples fato de termos sido capazes de sintetizar estes elementos pesados no laboratório significa que há uma boa chance de que eles existam em outras partes do universo. Talvez na supernova de uma estrela em colapso, ou até mesmo aproveitada por uma raça extraterrestre avançada. Cada novo elemento também nos ensina um pouco mais sobre a Ilha de Estabilidade, um conjunto ainda não descoberto, superpesado, de isótopos transurânicos que são teorizados para ter uma meia-vida de dias ou anos, em contrapartida, segundos. No caso do Unopentium instável, isótopos criados pelos pesquisadores suecos decaiu em apenas alguns milissegundos. A teoria é que, se nós podemos criá-los em um certo número relevante de prótons e nêutrons, estes elementos eventualmente se tornam muito estáveis. Desta forma, porém, falta-nos a tecnologia para compactar nêutrons suficientes no núcleo sintetizado. E um núcleo com o número errado de nêutrons é muito instável. Se alguma vez chegarmos à Ilha de Estabilidade, estes elementos superpesados estáveis podem ser muito úteis para o armazenamento de energia. Originalmente, o Unopentium foi criado por cientistas russos em 2004. Para um elemento ser reconhecido oficialmente, um segundo grupo deve replicar o trabalho. Isto foi visto entre os químicos da Universidade de Lund. Até a data de sua confirmação como elemento, o Unopentium ainda não possuía um nome oficial. Somente após se reunirem com a IUPAC, chegaram ao nome Moscovium. Você já viu um disco voador ou OVNI? Viu luzes que se movimentam de forma estranha à noite? Viu seres estranhos? Deixe abaixo sua história, pergunte, sugira temas. Falaremos sobre conspirações, falaremos sobre acobertamento, ufologia e mistério. Este é o canal Alienates.